Entrenador Dozan se entrou bem, Arnaldo Verdial López, o subgoverno, lhe russi e se ajudaria a apoio equipamento, vai irra Dozan será. Treinador não preocupa Tebas o equipamento, nem bela irra, dificulta Tebas a atividade de treino e a Sirnia Dozan. A tua sé prestação dia que atleta Sirnia precisa Tebas equipamento não é suficiente, onde facilita membros ir a treino. O governo precisa de Tebas ao investimento para o futuro o atleta Sira bater evento nacional, regional, na mostra internacional, bela e a ona bucaia para atleta Sira. Arnaldo sente triste com menos equipamento, dificulta Tebas treinador Sira para o treino para membro Sira. Nós somos treinador e ainda vou ser também falta equipamento. Ali pronto para as talentos e para a de atleta ser, mas falta equipamento para a vossa ser. Durante a noite, Taekwondo Timor-Leste há tudo uma prestação dia que lhe participa e evento regional no nosso internacional. Hanesan Asian University Game, SEA Games, no nosso Taekwondo Championship. Prestação Sirne, acesso e contribuição russi entidade Sira Hotu Nebe Makamahanan e a Federação Taekwondo Timor-Leste. Clementino Maia, Jemen.